Graças a Deus, a paz do Senhor Jesus, a todos os internautas, aqui é o pastor Fernando Silva, da Assembleia de Deus, do Ministério Verdade e Justiça. Você está aí visitando o canal da ADVERGE Oficial, Assembleia de Deus, Ministério Verdade e Justiça. O motivo desse momento, deste vídeo, é trazer para todos os irmãos uma palavra dita por Jesus quando ainda estava aqui na Terra, juntamente com os seus discípulos. Uma palavra em especial que ele dá aos discípulos, segundo as últimas instruções, antes dele ir para o Pai. Ele diz assim no capítulo 14 de João: Não se turbe o vosso coração. Credes em Deus, credes também em mim. Na casa de meu Pai há muitas moradas. Se não fosse assim, eu vou-lo teria dito. Vou preparar-vos lugar. E se eu for e vos preparar lugar, virei outra vez e vos levarei para mim mesmo, para que onde eu estiver, estejais vós também. Versículo 16, Jesus disse assim: E eu rogarei ao Pai, e ele vos dará outro Consolador, para que fique convosco para sempre. O Espírito da Verdade, que o mundo não pode receber, porque não o vê, nem o conhece, mas vós o conheceis, porque habita convosco e está entre vós. Palavra profética, palavra tremenda esta palavra que disse Jesus a respeito do Divino Espírito Santo. Jesus agora está dando as últimas instruções para os seus discípulos e está dizendo para eles da seguinte maneira: Eu vou para o Pai, mas eu vou preparar lugar para vocês. Eu estarei juntamente com o Pai, mas deixarei um com vocês, que é o Consolador. Eu vou deixar com vocês outro igualzinho a mim, outro que é parecido comigo, porque havia uma preocupação no coração dos discípulos, se eles ficariam órfãos. E Jesus, já tirando esta preocupação, Jesus está dizendo: Não turbe os vossos corações. Credes em Deus, credes também em mim, porque na casa do meu Pai há muitas moradas. Eu estou indo para o Pai, mas eu estou indo preparar lugar para cada um de vós. E enquanto eu estiver preparando a morada para cada um de vós, eu vou estar enviando o Consolador, o Espírito Santo, que vai estar ao lado de cada um de vós. Veja bem, queridos, que o Espírito Santo é o Consolador, que o próprio Jesus disse para nós que está ativamente envolvido em nossas vidas, na vida daqueles que creem e na vida daqueles que reconhecem a Jesus como seu único Salvador. Ou seja, quando nós reconhecemos Jesus como nosso único Salvador, a pessoa do Espírito Santo, ela está sempre ao nosso lado. Em Romanos capítulo 8, versículo 26, diz que, da mesma forma, o Espírito nos ajuda em nossa fraqueza, pois não sabemos como convém orar, mas o próprio Espírito intercede por nós com gemidos inexprimíveis. Ora, a função do Espírito Santo é algo fundamental para cada um de nós, porque é o Espírito Santo de Deus que apresenta para Deus as nossas orações. Muitas das vezes, não sabemos orar, não sabemos como convém pedir, não sabemos como convém entrar diante da presença de Deus. Mas o Espírito Santo, que habita dentro de nós, que somos templos dele, ele interpreta para Deus as nossas orações. Vou dar um exemplo. Você lembra lá no passado, quando o sacerdote apresentava para Deus tudo aquilo que o povo necessitava,
Ele tinha sobre ele uma corda amarrada sobre a sua cintura. Ele entrava no Santo dos Santos, de cabeça baixa, andava na direção do Santo dos Santos, entregava para Deus toda a necessidade do povo e depois se retirava da presença do Senhor. Aquela corda ia lhe puxando, e se o sacerdote estivesse em falta com Deus, ele era fulminado, seu corpo virava cinzas e a corda vinha vazia. Entenda bem, o Espírito Santo, ele é aquele que leva para Deus todas as nossas necessidades. Outras vezes, nós não sabemos a palavra correta, como convém pedir, como convém falar com Deus. Outras vezes, não sabemos como usar as palavras, mas o Espírito Santo de Deus, ele pega a nossa oração, tudo aquilo que nós necessitamos, e com as palavras corretas, apresenta para Deus. Muitas vezes, em um momento de desespero, abrimos o nosso coração, rasgamos o nosso coração, e muitas das vezes achamos que não tem mais jeito. Aí o Espírito Santo, ele que nos acalma, ele chega para Deus, interpreta a nossa oração e com gemidos inexprimíveis intercede por nós. Quero dizer para você que está ouvindo esta palavra, você que reconhece que o Senhor Jesus é o único Salvador da sua vida, você tem um aliado muito forte, que é o Espírito Santo de Deus. É Ele que faz morada dentro de nós. É Ele que faz morada dentro da nossa vida. E Ele apresenta para Deus todas as nossas súplicas. Tudo aquilo que necessitamos, Ele apresenta para Deus. Esse aliado é quem nos ajuda a enfrentarmos grandes dificuldades. Ele é o nosso intercessor, ele é o nosso consolador, ele é o nosso conselheiro. Primeiro, ele intercede por nós. Segundo, ele nos consola no momento da aflição, no momento em que nós precisamos de uma mão amiga e que ninguém estende a mão para nós. Ele estende as mãos para mim e para você, e as mãos dele vêm sobre nós para nos consolar. Ele é o nosso conselheiro. Ele não deixa nós termos a atitude errada. Ele sempre vai nos guiar pelo caminho certo. Ele sempre vai nos guiar pelo caminho correto. E desta feita, nós, sendo templo do Espírito Santo, somos conduzidos por Ele. Ele nos dá força. Ele nos ajuda a passarmos pelas tribulações, pelas dificuldades, Ele nos ajuda em tudo. Ele é o Espírito Santo. E Jesus, ele disse, um dia eu volto para buscar a minha igreja, um dia eu volto para buscar os meus escolhidos, e eu deixo o meu Espírito Santo, e Ele há de interceder por vós, com gemidos inexprimíveis. Confie nessa palavra, querido. Confie nesse Deus. Continue buscando o Espírito Santo. Continue buscando ter uma aliança com Ele. Continue buscando ser cheio do Espírito Santo. Nós somos o templo. E quando o nosso templo está cheio, não existe barreira. Não existe dificuldade. Não existe tempo ruim. Porque quando o Espírito Santo está dentro de nós, Ele nos conduz por um caminho de vitória. Toma essa decisão. Aceite Cristo como Salvador, caminhe com o Espírito Santo, tenha o seu templo renovado, restaurado, tenha a sua casa, o seu interior, o seu coração cheio do Espírito Santo. Porque Deus, ele pode transformar a tua casa, como também pode transformar toda a sua família. E eu quero fazer um minuto de oração, pedindo a Deus para te fazer uma pessoa cheia do Espírito Santo, que é o Consolador. Eu oro por você nesse momento. Amantíssimo Deus, maravilhoso e eterno Pai,
Quero entregar esta vida nas tuas mãos, Senhor. Que está, meu Deus, precisando ser cheio do Divino Espírito Santo. E o Senhor Jesus deixou claro para nós: não turbe os vossos corações. Credes em Deus, credes também em mim, porque na casa de meu Pai há muitas moradas. Senhor, enche esta pessoa do teu Divino Espírito Santo, para que ela possa ser uma bênção na tua presença, guardando e livrando de todo e qualquer mal para a glória do teu nome. Que o Espírito Santo de Deus te abençoe, que a paz de Cristo reine dentro da sua casa, como também dentro da sua querida família. Que Deus abençoe você através desse vídeo. Recomende esse vídeo para um amigo. Recomende esse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal, porque Deus, com certeza, ele tem uma bênção muito grande para a tua casa e também para a sua querida família. Deus te abençoe, fique com Deus, fique na paz do Senhor Jesus.